tava virado, doidão. E tava mal por causa do pai. O pai tinha acabado de morrer, o bicho tava morto. Foi bizarro, velho. Foi o maior surf que eu fiz na festa da minha vida, cara. As ondas estavam gigantes, velho. Os dois estavam tomados, os dois me botavam assim, ó. Aí eu tenho que ir, ó. Aí eu me lembro que os dois me botaram numa onda. Ela era enorme. Enorme. Porque a praia toda tava esperando o campeonato começar e tava todo mundo ali. Pra esquerda, tu podia pegar o tubo e sair. Pra direita, era um tubo que fechava. Daí eu vim 6-2. Cara, eu dei assim, ó, umas 10 manobras, velho. Quando chegou no inside, que eu virei, fizeram assim em cima de mim, e eu levantei meus dois braços e fiquei olhando pra praia assim, ó, tipo, olhando pro povo assim, ó. E a parada fechou em cima de mim, cara. Oh, doeu, cara. Eu saí do outro lado, muito amarrado. Quando eu olhei pra praia, a praia tava assim, ó. Tá dando calma. Tá ligado, viu? Olha, eu assim, ó, cara, ganhei na lota, pô, que onda. Aí o bicho foi lá, me pegou, não contente, e falou, não, peraí, rolou. Ai, eu. Foi as melhores ondas da minha vida na França, cara. Não, cara, eu quero te botar, vamos nessa, vambora, vambora. E me levava, me levava. Tanto é que a hora que os caras falaram assim, ó, o campeonato vai começar, atenção, né, com o padrasto, você tem que se mover da área de competição, atenção, Gary Elkton, ah, Kong, lá. Aí eu assim, não, agora bota numa daquela bem toda fechando mesmo que eu quero pegar aí, pô, daí foi, meu Deus. Mas foi no campeonato, quase morri. Explodi minha prancha em 3 pedaços. O mais engraçado foi a hora que ele olhou pra mulher assim, ó. Eu te conheço já, não? Aí tu tá. Quem? Não, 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 não. É o médico que foi. Ah, vai lá, não. Aí ela assim, não, ok. Os caras são amigos, se conhecem, né, cara? É bravo, né? Não tem como esconder, né? Masses and rage and run with blood, aces of flame, of flame, the beast of sun, of ill, ill, torment the preachers of God. Na parte espiritual, dentro de centro espírita e tal, e evolui muito nesse sentido. Comecei a estudar e queria saber um pouco da minha origem. Eu vi que o fato de eu usar anel a vida toda, e usar corrente, usar pulseira, e essa coisa de estar sempre com peso de metal em cima de mim, veio uma coisa engraçada, porque uma vez me falaram que dentro da espiritualidade, a minha primeira vida, da onde eu tive o começo de tudo, foi justamente que eu era um pirata do mar, onde o mar é o meu alimento, é onde ali onde é o meu sustento, onde eu tenho que viver a vida toda perto. E por isso que eu dirigia sozinho meu carro. Se falasse pra galera que eu viajava, você falava, eu quero passar num castelo ali, quero conhecer, ninguém fala, pô, tá maluco, cara, eu tô indo pro campeonato, quero conhecer castelo. Out you come, I ain't gone.
to come!